Olha só que legal isso aqui, cara. Esse robozinho passeia por dentro de tubulações de água sem desligar a tubulação para fazer inspeção e também ele atua gerando um digital twin. Então, olha só, esse cara aqui salva milhões de metros cúbicos de água. E veja, é um cara se utilizando de diversas coisas, inclusive digital twins, para fazer o funcionamento. Então, aqui eu tenho conectividade, aqui eu tenho robótica, aqui eu tenho inteligência artificial, aqui eu tenho visão computacional, aqui eu tenho uma série de coisas agregadas, fazendo com que isso gere um case de sucesso.